Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, o negócio é o seguinte, já vou falando aqui, parece que dessa vez fechou, tá? Eu não gravei o vídeo antes também, porque eu tô sem gravar o vídeo já tem um tempo, vocês estão vendo isso daí. Mas é o seguinte, saíram várias informações que ninguém sabe exatamente qual é a certa sobre os jogos grátis da PS Plus, da PSN Plus de abril de 2020. Mas dessa vez parece que tá fechado, hein? Pô, tiveram vários rumores, aí chutaram um jogo errado, chutaram um jogo que ninguém sabia, parece que agora fechou. Então hoje é dia 29, né? Então fechou. Bom, até então parece que fechou, né? Porque a Sony pode mudar a qualquer momento. Serão os dois jogos seguintes, Uncharted 4 e Dirt Rally 2.0, é isso aí. Então você já pode, a partir do dia, se eu não me engano, é 3 ou 4, já vai ficar disponível, deixa eu dar uma olhadinha aqui. É, não diz a data exata não, mas é mais ou menos isso. 3, 4 ou 5, mais tarde a 5, você já pode baixar gratuitamente para sua PSN, da sua PSN Plus, os jogos Uncharted 4 e Dirt Rally 2.0. Acho que esses jogos vão valer a pena realmente a assinatura. Uncharted 4 eu acho que está custando uns 70 e poucos reais. Já valeu a sua assinatura de metade do ano, praticamente. Agora, se não me engano, a assinatura está 144, não é isso? 140, 144, por aí. Então, valeu a pena já a sua assinatura. E é isso, fica aqui a dica, se inscreva no canal, não esquece de me seguir no Twitter e Facebook, compartilha com os amigos também no WhatsApp e também no Twitter, falou? Ah, Facebook também, tem a página, ó, tudo meu, todas as minhas redes sociais são Padawan Play, Instagram, Facebook, Twitter. Aí meus canais são YouTube é Padawan Play, Twitch TV é Padawan Play, Mixer Padawan Play e The Live Padawan Play. E Facebook Padawan Play. Tudo Padawan Play, beleza? Valeu, galera. Obrigado pela sua audiência. Um abraço. Se inscreva até o próximo vídeo. Valeu. Fui.